Bolsonaro é o que há de pior, porque ele é antidemocrático, ele é antiambientalista, ele é negacionista, ele é anti-direitos humanos, anti-civilização. Então, isso o Brasil todo sabe o que é que significa mais o mandato de alguém que quer acabar com a própria ferramenta que levou ele ao poder. Olá a todas e a todos, está começando agora mais um Brasil de Fato Entrevista e hoje uma conversa para a gente falar um pouco sobre meio ambiente, política, um pouco da conjuntura nacional com a ex-ministra do Meio Ambiente, Marina Silva. Tudo bom, ministra? Como vai? Olá, Eduardo, bom estar com vocês aqui. Maria Osmarina da Silva Vaz de Lima, conhecida como Marina Silva, é historiadora e professora. Foi senadora pelo PT no Acre entre 1995 e 2011. Também foi ministra do Meio Ambiente de 2003 a 2008, nos mandatos do ex-presidente Lula. Foi candidata à presidência da República nas últimas três eleições. A primeira pergunta para a gente falar sobre meio ambiente. As metas apresentadas pelo Brasil na COP26 são as mesmas e, dependendo das contas, em que se baseia, inferiores àquela do Acordo de Paris em 2015. E, mesmo assim, elas não foram recebidas com credibilidade, ou talvez por isso. Onde é que o Brasil está nesse momento no debate ambiental? Bem, o Brasil está no pior dos mundos. Nós chegamos na COP, na verdade, com o Brasil em dois trilhos: o trilho da sociedade e o trilho do governo Bolsonaro, para que a gente não venha generalizar que o que está ali tudo é o Brasil. A gente separa o Brasil do governo Bolsonaro. No caso do trilho do governo, é um governo claramente isolado, desacreditado, chantagista, negacionista e que levou o aumento das emissões de CO2 em função do aumento do desmatamento e queimadas, elevou o aumento do desmatamento em plena pandemia, quando o mundo inteiro nós tivemos redução de emissão na ordem de 7%. No Brasil, nós tivemos um aumento da ordem de 9,5%, e isso em função do desmonte das políticas ambientais. Então, o Brasil do governo é esse. Agora, o Brasil do trilho da sociedade tem uma comunidade científica altamente relevante, uma sociedade civil mobilizada nos seus mais diferentes segmentos, organizações da sociedade civil de alta credibilidade, instituições de pesquisa, movimentos de juventudes, movimentos indígenas e até uma parte do empresariado consciente está mobilizado com alta credibilidade na COP e os jovens, inclusive, muito bem representados, não é, pela nossa Chay Suruí e também pela nossa companheira que representou na Conferência da Juventude, não é, os Pataxós. Sim, é importantíssimo, né? Eu vi relatos de algumas pessoas que estão por lá fazendo a cobertura, jornalistas, inclusive, falando que a questão da pandemia acabou limitando um pouco, inclusive, o trânsito de pessoas e que pudesse, então, a COP ter uma maior diversidade de rostos, de etnias, etc., e de vozes, obviamente. E a pandemia, a impossibilidade de fazer viagens, né, nesse período dificultou um pouco. O desmatamento, ministra, teve um aumento de 47% no governo Bolsonaro. Especialistas apontam para um risco muito sério de desertificação da Mata Atlântica, né? Não me parece que vamos conseguir atingir os objetivos de redução e emissão de CO2 propostos, né? Esses mesmos propostos em 2015. Bem, na verdade, o governo ele tinha feito uma pedalada e estava com o compromisso de 43% de redução. Altamente pressionado pela opinião pública nacional e internacional, o governo faz duas inflexões. A inflexão em relação a retomar a meta que foi feita durante a COP de Paris, a COP 15, e quando o governo ali assume uma meta com base nos dados que serviam ali de linha de corte. O governo Bolsonaro, agora, se quisesse fazer a diferença, teria que ser uma meta na ordem de 80% e não
retomar aquela parte que foi feita em Paris, que já não era, digamos, tão elevada, como se estivesse fazendo grande coisa. Agora tem um problema, ele não tem nenhuma credibilidade. O governo diz que vai reduzir até 2030 em 50%, mas não tem detalhamento da proposta, não tem um cronograma, o que vai acontecer até chegarmos, não é, em 2030. Portanto, o governo Bolsonaro se especializou em ganhar tempo para poder fazer mais desmatamento. Essa é a verdade. Aí é o Conselho da Amazônia. Aí é a Operação Verde para Sempre. E toda hora ele faz uma pirotecnia internacionalmente, pressionado pelo governo dos Estados Unidos. Ele foi obrigado também a assumir o compromisso em redução, em relação à redução de metano. Sim. É, quando a gente discute a redução de poluentes, etc., a gente sabe que isso tem um impacto direto, principalmente nos países em desenvolvimento, né? Uma redução nos Estados Unidos não é a mesma redução e não afetará da mesma maneira o Brasil. É, como é que a senhora vê, essa possibilidade de que países em desenvolvimento, também possam se comprometer com as metas? Isso para além da questão Bolsonaro e, enfim, e da vergonha que a gente passa com esse sujeito. Bem, que todos os países precisam fazer dever de casa, isso é um consenso científico. Porque lá em cima, na atmosfera, não existe a diferença. Não, essa é a emissão de países em desenvolvimento, essa é a emissão de países ricos, isso não tem diferença alguma. A diferença é: existem aqueles que têm emissões históricas e que são grandes emissores no mundo desenvolvido, a União Europeia, Estados Unidos, todos esses países, e você tem os países emergentes, né, de renda média, que entra aí o Brasil, a África do Sul, a China, a União Soviética, a Rússia e assim por diante. E em relação a esses países, eles têm condição de assumir compromissos. O Brasil, em função do plano que fizemos em 2003 e foi implementado em 2004, foi o primeiro país a assumir metas voluntárias de países em desenvolvimento no âmbito da COP. E os países que podem fazer isso por si só não dependem de ajuda de outros países, pode até depender de cooperação científica. Agora, os países pobres da África, da Ásia, eles precisarão, e até da América Latina, de ajuda. Por isso que houve esse debate dos 100 bilhões, para que se tenha ações de mitigação, ação de adaptação para o enfrentamento do problema das mudanças climáticas. Esse desembolso precisa ser feito para que eles não tenham que continuar resolvendo seus problemas econômicos e sociais na mesma matriz econômica que está levando à destruição do planeta e que a gente sabe não pode continuar. Agora, os países ricos precisam fazer o dever de casa urgentemente e os países emergentes a mesma coisa. Sim, e aproveitando o tema, há também uma expectativa do governo brasileiro de entrar de vez no mercado de carbono, né? Mas aí temos questões importantes, né? Como para onde vai esse dinheiro, como o agronegócio e outros setores vão se aproveitar disso. É um tema complicado ainda, né, ministra? Bem, na verdade, o crédito de carbono é um arranjo, uma arquitetura que possibilita mecanismos de compensação, que possibilita oportunidades econômicas, inclusive para países que têm, digamos assim, cotas que podem ser vendidas, ou empresas de fazenda para fazenda, que têm crédito, na verdade, para poder vender esses créditos. Agora, isso não pode significar que quem compra os créditos não cumpra o dever de casa, e isso seja uma espécie de pedalada em relação à questão das emissões. Isso não pode, essa conta tem que fechar no sentido de diminuir. Agora, quem defende crédito de carbono nesse mercado tem que defender também a taxação dos produtos carbono intensivo, porque o governo fala de economia verde, apenas fala. O ministro Guedes fica repetindo essas coisas, ele parece que não sabe nem o que está dizendo. Então, quando você defende o crédito de carbono, você
tem que concordar com a taxação dos produtos carbono intensivo, que é isso que vai fazer, digamos, com que as empresas sejam obrigadas ou a reduzir suas emissões, ou até que compensar essas emissões adquirindo o crédito de quem tem para vender. Os Estados Unidos e a Europa, e principalmente a União Europeia, está fechando um processo de taxação de produtos carbono intensivo. E esses produtos terão dificuldades para entrar nesses mercados daqui para frente. Com certeza. Ministra, agora a gente vai trazer para a conversa a Nara Lacerda, que é repórter aqui do Brasil de Fato, e ela vai fazer então aqui uma participação aqui no programa. Obrigado, viu, Nara, pela tua participação hoje. E tem uma pergunta para você, ministra. Oi, Nara. Eu que agradeço, ministra. Tudo bem? Eu que agradeço, Zé, vocês terem me chamado para estar aqui com vocês. É sempre muito bom estar com todo mundo aqui no BDF Entrevista. Ministra, eu estou com muita vontade de continuar no assunto meio ambiente. Se o Zé me permitir, eu queria até depois, no final da nossa conversa, uma avaliação da senhora sobre as nossas possibilidades futuras, porque o cenário é tão obscuro que a gente fica com medo. A gente já estava correndo contra o tempo antes, agora a gente tem um atraso muito maior para tirar. Mas a gente também precisa falar de representatividade das mulheres na política, porque não tem como não aproveitar a presença da senhora aqui para falar sobre isso. É uma história de décadas na política, desde a década de 1980 atuando, e já atuando antes também como pessoa, né? Porque o pessoal é político, ainda mais com uma história como a da senhora, e a gente sabe que muita coisa avançou, mas a gente também percebe que esse avanço está num ritmo que não dá conta do recado, né, ministra? Eu queria um relato da senhora, como é que foram esses anos, como é que a senhora acha que está a representatividade das mulheres na política? Dá para a gente avançar mais rápido? Como é que a gente faz isso? Bem, é uma representatividade gigante em qualidade, porém, ainda muito aquém em quantidade. Nós somos mais da metade da população e temos uma representação na Câmara dos Deputados e no Senado que não condiz com essa qualidade e essa quantidade que nós temos na sociedade. Quando a gente olha para os espaços que são ocupados, seja no executivo, seja também no judiciário, é muito pequena ainda a participação das mulheres em cargos de liderança, processos que possam contribuir com tomadas de decisão. E a realidade tem mostrado o seguinte, Nara: nos países em que você tem, pelo menos no Congresso, né, mais de 20% da presença de mulheres, existem mudanças que acontecem muito rápido em relação à melhoria de equipamentos voltados para o atendimento das mulheres, combate a determinadas formas de desigualdade, discriminação. No nosso caso, nós ainda temos mulheres que recebem 25, 27% a menos que um salário de um homem para fazer as mesmas atividades com as mesmas competências. E isso são, digamos, coisas que a presença das mulheres na política tem ajudado a resolver, ou pelo menos a acelerar esses processos. E eu tenho notado que essa campanha de 2022, quando você vê a lista dos nomes que estão sendo aferidos pelas pesquisas, você só tem homens, não tem mulheres. Há muito tempo que a gente não tinha uma situação como essa. A gente sempre tem tido a presença de mulheres no processo político, participando do debate de igual para igual. É a primeira vez que a gente tem, não é nem um retrocesso, eu diria, uma regressão. Eu tenho me sentido muito incomodada com isso. Até porque existem nomes de homens que nem estão dizendo que são candidatos e o nome deles está lá na pesquisa, mas não se coloca o nome das mulheres. Esporadicamente, às vezes, colocar o nome da senadora Simone Tebet, mas não é a maioria de homens que vão sendo, parece que, pescados para aparecer como alternativa a esse momento tão difícil da história do Brasil. E é interessante, o mundo está mostrando que a liderança feminina tem sido de grande sucesso e relevância no enfrentamento de problemas complexos e difíceis. É só ver as melhores condições durante a pandemia,
Nós temos aí a finalização do mandato da primeira-ministra alemã, de altíssimo sucesso em relação à condução da pandemia, às questões de natureza econômica, e a contribuição da mulher é fundamental nesse momento de crise que a humanidade está atravessando, e infelizmente isso tem sido secundado no Brasil. Como é que a gente avança, ministra? Porque não é um problema só em relação à representatividade das mulheres. As pessoas pretas também passam por esse problema de falta de representatividade e as mulheres pretas mais ainda. Parece que é um buraco do qual a gente não consegue sair, embora a gente tenha vivido já quase 4 décadas, né, de suposta redemocratização e suposta discussão, colocar esses temas na mesa, colocar a sociedade debatendo. Não são temas novos para o Brasil. Na Constituinte a gente já falava sobre isso, né? Precisa avançar mais rápido. Como é que a gente faz isso? Votando. Mas e o que mais? Os segmentos que são minorizados, né? Eu gostei desse termo, um dia desse no debate, uma companheira usou, ainda que seja uma maioria, eles são colocados na condição de minoria, são as mulheres e os pretos, por exemplo. Esses segmentos têm uma luta muito vigorosa, muito forte hoje no mundo, e a senhora vê o que aconteceu nos Estados Unidos, aqui no Brasil também, e essa agenda tem avançado de forma significativa, mas ainda não tem o seu correspondente do ponto de vista da representação política e nem dentro das próprias empresas. A gente já vê isso mudando um pouco mais na visibilização desses segmentos que eram invisibilizados, inclusive nas propagandas, a gente nota uma certa diferença. Agora, até chegar em mudanças estruturais que leve a uma efetividade, né, da diminuição da discriminação que acontece em relação a mulheres, em relação a pretos e pretas e a própria população LGBTQIA+, e os indígenas nem se fala. Então, esses segmentos hoje têm uma atuação muito forte, estão sendo responsáveis por muitas conquistas e uma mudança mesmo no padrão civilizatório em relação a como tratar esses temas. Agora, é muito bom a gente prestar atenção que há também um recrudescimento das posturas preconceituosas, da violência contra esses segmentos, que em grande parte é estimulado pelo governo Bolsonaro e por sua base radical fundamentalista. Mas eu concordo com você, né? São segmentos que historicamente foram privados de ter acesso aos espaços de poder, de tomada de decisão, e essa privação não é só política cultural, né? Como dizem os especialistas, ela é estrutural. Tudo concorre no tecido econômico, social, cultural, institucional, para que esses segmentos sejam secundarizados. Eu mesma, minha experiência, como você colocou, eu sempre muito jovem, e é interessante, né? Eu vivi na minha juventude situação de preconceito, que só depois é que eu pude identificar aquilo como uma situação de preconceito. E a gente vai sentindo que, à medida em que a consciência vai aumentando, o preconceito vai se sofisticando, vai se disfarçando, se camaleonizando, né? Com todo respeito pelos camaleões, para poder continuar existindo. Até um dia desse eu participava de uma discussão, né? Que as pessoas ficam com essa história: ah, Marina sumida, Marina sumida. Eu digo, mas por que as pessoas não dizem que quem está sumido é o Alckmin, quem está sumido é o Haddad, quem está sumido é o Aécio, quem está sumido é sei lá quem, né? Por que escolhe uma mulher preta de origem humilde para dizer, decretar, porque é um decreto, eu estou aqui falando todo dia, de manhã, de tarde, de noite. Mas esses grupos, eles decidem decretar que você está sumida, que você só aparece de 4 em 4 anos, porque eles têm na cabeça o seguinte: se tem alguém que já é invisível, são os pretos. Se tem alguém entre os pretos que é mais invisível ainda, são as mulheres. Então, decretar que essa mulher preta, de origem pobre, que se meteu na política e pensar a partir de si mesma, né, que ela não existe, que ela não está fazendo nada, é muito mais fácil.
assim como foi mais fácil inaugurar a violência política contra mim em 2014. Obrigado, viu, Nara, pela tua participação, pela contribuição no debate. Eu, inclusive, quero seguir, nessa linha a nossa conversa. Obrigado, viu, Nara? Obrigada, Nara, também pela Obrigada, pergunta e Obrigada, ministra. oportunidade. Até a próxima. Tchau, tchau. Ministra, eu queria seguir, nesse tema. Senhora, uma mulher preta, a gente sabe da história bonita e, enfim, cheia de degraus aí que a senhora já contou e tantas vezes, mas a senhora nunca conseguiu, efetivamente se aproximar do movimento negro, né? Das lutas dos coletivos negros que a gente tem visto hoje. Não sei, sinto a senhora um pouco distante desse lugar. Por que seria? Por que essa distância? Acho que eu seja distante. Eu nasci e me criei na Amazônia, todos conhecem a minha luta em defesa da Amazônia, dos povos indígenas. E eu costumo dizer que nas frentes de batalha a gente é arco e é flecha. Eu me sinto parte e integrante da luta do movimento contra toda e qualquer forma de discriminação, mas em função de uma série de circunstâncias, pela realidade da minha própria existência, de ter nascido no meio da floresta amazônica, ser de populações tradicionais, de extratores de látex, ter sido uma pessoa que se formou ali na resistência dos povos da floresta junto com Chico Mendes, essa sempre foi historicamente, digamos assim, como muito corretamente fala a Ludmila, né? A Djamila, desculpa. É o meu lugar de fala. Agora, historicamente, sempre tive muito integrada a essa luta. Assim como eu não acho que o movimento contra a discriminação racial, ele está longe da luta ambiental. Eu gosto, inclusive, muito do debate que está sendo feito sobre racismo ambiental e que corretamente é feito em função do fato de que esses segmentos são os que vão sofrer as piores consequências e que estruturalmente recairá sobre eles os piores prejuízos. Eu sei que é muito importante a luta do Frei Davi e sei que ele é solidário com a defesa da Amazônia, com a defesa dos povos indígenas, mas ele está numa frente de batalha e a gente está junto nessa luta, não é? Não me sinto nem longe, nem apartada, assim como eu também não considero que as pessoas que não estão diretamente ali no front em defesa da Amazônia estão apartadas dessa luta. A gente está integrado. Tem uma situação em que você ocupa o papel de arco, outra hora você é flecha, e eu até ocupo o papel de alvo em muitos tempos, né? Hoje mesmo eu participei de uma entrevista em relação à questão da anistia póstuma, né, ao Almirante Negro, que foi um projeto de minha autoria, que foi até sancionado pelo presidente Lula, e que agora o deputado Paim apresentou o projeto para transformá-lo num herói nacional. Eu tinha apresentado o projeto do Chico Mendes como herói nacional. Veja que tem a ver com esses locus que acabam se retroalimentando. Eu costumo dizer que a gente é pontinhos gravitacionais. O importante é a gente estar, não é, conectado nos propósitos. Tem muitas formas da gente estar junto. Eu não me sinto apartada em hipótese alguma. Sim. Voltando a uma questão que a senhora levantou com a Nara, falando sobre como poucas, mulheres estavam sendo citadas, inclusive nas pesquisas eleitorais. A senhora ainda não falou sobre isso, não vi muito, declarações da senhora sobre isso. A senhora pretende se candidatar em 2022 pela rede novamente ou não está nos planos por agora? Bem, eu até que tenho falado bastante, porque as pessoas acabam perguntando muito, e com justa razão, pelo fato de eu ter sido candidata por 3 vezes. Essa é uma eleição muito, muito particular, porque ela se dá num terreno altamente perigoso para um segundo mandato do presidente Jair Bolsonaro.
que se tivéssemos tido um segundo mandato do Trump, teria sido terrível para os Estados Unidos. No caso do Brasil, com certeza terrível para o Brasil. Então, nós temos que colocar em primeiro lugar os interesses que são maiores do que nós: a defesa de uma educação de qualidade, do combate às desigualdades, da defesa da proteção e do sustentável do meio ambiente, da democracia, e, enfim, é uma agenda que tem que se sobrepor à luta do poder pelo poder. E o que eu tenho dito é: eu estou disposta a participar de um debate em que a gente coloque em primeiro lugar qual é o pacto de sustentação para aquilo que eu chamo de uma proposta, um projeto de chão de futuro, que tem a ver com esses temas que eu acabei de mencionar. Porque não basta só colocar propostas. Qual é o pacto de sustentação? O Centrão deu suporte de sustentação para todos os governos. Após a reconquista da democracia, eles estavam com todos, né? E agora, donos mandando e desmandando no governo Bolsonaro. É esse pacto que vai continuar no Brasil, enterrando o Brasil, levando o Brasil para mais e mais retrocessos? No meu entendimento, agora é o momento de debater um Brasil que faz um acerto de contas com esse passado do fisiologismo, da governabilidade na base do toma lá da cá, de se instalar no poder com o projeto de permanecer ad infinito, desconsiderando a alternância de poder. E eu defendo que, uma vez debatendo o Brasil, a gente verifique qual é o melhor nome para tornar esse projeto vitorioso, que faça com que, primeiro, a gente não aprofunde mais esse Brasil cindido que está aí, que a gente não continue na mesma lógica da polarização pela polarização, e que a gente crie um processo de transição. E para mim, essa transição passa por ter alguém que está comprometido, inclusive em acabar com a reeleição, fazer um mandato de 4 anos, trabalhar para aprovar uma reforma política. E dessa reforma política ter mandatos de 5 anos a partir de 2026. E quem assumir o poder não vai redisputar a eleição. Para mim, isso sim seria um pacto pelo Brasil, sustentado em proposta, sustentado em projeto de país e não em projeto de poder. E eu tenho uma experiência que eu acompanhei, que foi quando a Cláudia ganhou a prefeitura de Bogotá, na Colômbia. E era um debate com vários partidos, várias forças políticas do campo progressista, e a Cláudia, no começo, não era vista como sendo a que seria favorável. Depois, ela se firmou no debate, se viabilizou como a melhor alternativa, e hoje é a prefeita de Bogotá. É possível fazer essas construções para que a gente possa quebrar esse ciclo perverso de uma polarização que coloca em primeiro lugar o projeto de poder em prejuízo do projeto de país. Ministra, muito obrigado pela tua participação, por disponibilizar um pouco do tempo. Eu tenho uma última pergunta, porque a gente já estourou o tempo do programa, bem rapidinha, e colocar a senhora numa pequena cilada. Nas pesquisas eleitorais que a gente tem por agora, no cenário que a gente tem por agora, a gente tem Jair Bolsonaro e o ex-presidente Lula liderando a disputa, né? Eles estão ali, o ex-presidente Lula, com uma vantagem considerável por agora, né? Mas os dois é que estão ali encabeçando essa disputa, o que alguns chamam de polarização, né? Enfim, nesse cenário, a senhora tende a votar contra uma nova eleição de Jair Bolsonaro? Como é que a senhora se colocaria nesse pleito? Nós ainda estamos no primeiro turno e eu me coloco como um eleitor que tem consciência de que numa eleição em 2 turnos você tem exatamente a possibilidade de construir aquilo que você acha que é melhor para o país. Então, nesse primeiro turno, o que eu tenho dito é, como sempre, né? Segundo turno a gente discute no segundo turno. Agora é o momento do sonho, é o momento do compromisso. É o momento de não se deixar levar pela repetição do passado e nem pelo congelamento perverso desse presente que nos destrói.
O Bolsonaro é o que há de pior, porque ele é antidemocrático, ele é antiambientalista, ele é negacionista, ele é anti-direitos humanos, anti-civilização. Então, isso o Brasil todo sabe o que é que significa mais o mandato de alguém que quer acabar com a própria ferramenta que levou ele ao poder. Porque se fosse numa ditadura, não seria ele o presidente, seria um general, não seria o capitão, seria um general. Então, ele quer destruir a própria democracia que o levou ao poder. Agora, segundo turno, a gente discute no segundo turno. Eu quero construir o Brasil que reconhece erros do passado, que é capaz de preservar as boas conquistas desse passado e apontar para um futuro que é construído no presente a partir dos termos de referência que eu coloquei anteriormente. Inclusive, qual é o pacto de sustentação? Qual é a autocrítica que se faz dos erros que foram cometidos? Que inclusive arou o terreno para florescer o que nós temos hoje, que é essa aberração chamada Bolsonaro. Obrigado, ministra, por essa conversa, viu? Eu é que agradeço você, Eduardo, e foi muito boa a nossa conversa aqui. Obrigada a todos que nos acompanharam. Espero que possamos voltar a falar em breve. Tchau, tchau. Tchau, tchau.